Fala aí pessoal que acompanha o canal, tudo beleza? Esse vídeo que eu vou estar fazendo hoje aqui, eu vou estar mostrando para vocês como que vocês podem estar fazendo para trocar o kit de relação da CG aí. Então quando você compra o kit, vem nessa caixa aqui, acompanha a coroa, o pinhão e a corrente. Para trocar, vocês vão precisar aqui de uma chave 22 mm para soltar a porca ali do eixo. Se tiver meio apertado, vai precisar de uma 17 também para segurar ele. Um alicate de bico para soltar a travinha da corrente. Uma chave 10, uma 12 e uma chave biela de 10 mm. Olha aí, pessoal, vocês percebem que chegou na hora de trocar a relação da moto? Quando vocês percebem que vocês esticam a corrente, ela não para mais na tensão correta. Também aqui, ó, vocês percebam aqui que esse dente aqui da coroa aqui, ele já tá bem pontiagudo já. E também, como referência, vocês veem esses tracejados aqui do quadro da quadro elástico da balança, tá no final já. Tá na última regulagem. Aí chegou a hora de trocar. Para trocar, vamos soltar esses dois parafusos aqui dessa capinha. Tem um aqui e o outro embaixo ali. Eu tinha falado uma chave biela 10, mas na verdade é uma 8. Solta aqui. E o de baixo. E aí, pessoal, soltou os dois parafusos. Tirar essa capinha aqui. Tirou a capinha. Vocês têm acesso aqui ao pinhão aqui. Aqui é uma chave 10 para soltar ele. Só que antes eu vou soltar essa capa aqui da corrente para estar soltando a travinha que fica aqui na corrente. Olha só, pessoal, com a chave 10, vocês soltem aqui, ó, esse parafuso, tá liberando a caixa aqui da correia. E com outra chave combinada 10, vocês soltem este outro parafuso aqui. Olha, já tirei a corrente aqui da coroa aqui. Aqui o pião também já está sem a corrente. Agora o próximo passo aqui é soltar esses dois parafusos aqui, 10 aqui, e sacar o pião. Para fazer isso, você vai ter que travar ele aqui para ele não ficar girando falso. Então vocês engatem uma marcha aqui, ó. Põe uma primeira. Engatou a primeira, ele trava, aí vocês conseguem soltar esses parafusos. Agora o próximo passo é soltar a coroa. Para isso eu vou ter que soltar esse eixo aqui e tirar a roda. Soltar o varão do freio aqui.
Olha aí, agora eu tô com a coroa aqui coloquei numa morsa aqui para travar. Joguei um pouquinho de desengripante aqui nas porcas para dar uma destravada e não ter problema de empenar, de espanar nada. E com a chave 17 agora eu vou soltar aqui cada um deles. Muito cuidado na hora de soltar esses parafusos aqui, porque eles são autotravantes. E na hora que você soltar, tomar cuidado para não escapar a chave, pegar aqui nesses dentes aqui, porque eles estão bem afiados e pode cortar a mão. Tira essa plaquinha aqui. Depois, pessoal, se vocês quiserem lavar essas peças aqui, esses parafusos aqui, eu vou lavar eles com óleo diesel. Fica melhor para limpar depois. Aí é só soltar aqui, ó, pinhão. Agora eu vou vir com o pinhão. Encaixar ele aqui no eixo aqui. Vem com a placa. Posiciono ela aqui para ficar rente ao furo da rosca. Vem com os parafusos. Não precisa ser assim, um aperto muito excessivo. Aqui já tá bom. Agora aqui o próximo passo é instalar a corrente. Para isso eu vou ter que soltar essa travinha aqui. Vou usar o alicate ali de bico e posicionar ela ali no pinhão ali. Aí, pessoal, agora eu tirei essas travinhas aqui, ó, da corrente, e agora eu vou colocar a corrente aqui na coroa. Ela aqui por dentro. Aí aqui eu vou fazer a emenda dela. Olha, eu já fiz a emenda da corrente aqui. Importante atentar para esse ponto aqui dessa emenda,
que ela tem que ficar nessa posição aqui, ver se consigo focar direito aqui. Tem que ficar nessa posição, pessoal. Agora é só. Eu tenho que. Só colocar ela. Esticar a corrente dela. Montar as partes que foram soltas aqui daquela capa. Junto com aquela chapinha. A capa da corrente. E esticar a corrente. E é basicamente isso aí, pessoal. Quem gostou, dá um like aí e se inscreva no canal.